puxa tá bizarro, vou crer, vou querer ver a tua surpreender. Como é que é? Mas pronto, não, vou bali. É, né? Vale a matar acompanhante. Mas vou te entregar tudo, como é que é chuva? Chuva na caia direito. Ah, vou cá sim. Esse mês de agosto que nós estamos, chuva é para aproveitar. E para aproveitar agora? É. Sinceramente. Minha dinheiro. Esse calinhão. É? O disse que cena? Que baile de máscara com valor tem? Ah! Não, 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 não. Não pensa antes do baile, não. Não, não. Mas não pensa, eu não vim dormir. Não, não vim procurar para dormir. Vou falar com o homem de viajar, vim procurar para dormir. Não, que ele viaja, que ele viaja. Aí, ó. Eu não dormi, mas amanhã já não está dando dinheiro. Ele é a nossa que tem, não está à vontade. A boca sempre que tem. Mas eu disse, me estou pegando o ar, me estou pegando bem sério na prova. Assunto sério? Bem sério na prova. Esse é aquele assunto. Então, amigo, é como? Sobre? Mas de que 2 anos? Tempo sem de nada de casamento. Como é que é? A minha casa é só quando estou sem de... Hein? A minha casa é só quando estou sem de... Que é comanda? Que é que pensa a comunhão de Batamanga para lá? E Batamanga para dizer que lá? Está a conta assim famílias como? Ela sai da minha casa. Qual foi? Que não falou. Para dizer que ele foi Batamanga para despedir a família. Para conta, irmão, ela ia sair da minha casa. Vê ele um bocado chato de massa, chato de massa. Mas é bem, eu não consigo convencer. Ainda vai. Mas esta hora de sair na casa, mais de que 6 meses eu fico na falando, sou ainda sair na casa, ainda sair na casa, até gosto ainda. Aquilo é difícil, mal. E difícil, mas é bem, eu não consigo convencer. Está bom, a minha perna. A minha perna. Tenha só calma. Mas eu estou bem, de um brinco salante, durante o tempo paciência. Mas por isso, se não dormir ele próprio, espera que não fique a porta. Pode ficar aberto. Foi assim tudo um bias, mas se fica a porta, fica a janela, mas como é? Mas casa de mim, casa. Mas tem bíblia, me seria o tenente. Espera, aproveita que fica a porta, que é a janela. Está bem, está bem. Canta aqui, toma agora. Canta aqui, toma. Ai. Canta aqui, toma. Ai.
Alo. Djoubé. Ni ko ben ki di ñeru wa. Ki fi ni fa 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 yo ko wara mel la di. Abé ni mbus kan ko wa. Ka fi ki ni na waro, ka fi ki ni ko ne mbus. Ki di ñer ko le ba. Idi bo. I ka di ma idi ñu ñer, idi ñu ñer. Eh, awu ma be dri, ko di bu min ñer, ko bu min ñer mbus kan la ñe kaw. Ki la ko fa. Ni ta ko. Ista bo. Ma 20 min. Juste ne faisait plan bon pour capter une manière et tu devais comporter tes plus comportements mais elle n'a bloqué rien comme c'est n'a rien n'a rien comme ça pour le slogan Thank you.